Buenos dias, mó de cabeça de guidão, minha gente. Estou aqui, menina, eu não uso boné mais. Hoje o cabelo tava tão podre, minha gente, que eu tive que usar. E vocês sabem que mulher é assim, né? Hoje eu não posso lavar o cabelo porque eu já vou lavar amanhã cedo pra arrumar, né? Então não dá certo. Minha gente, hoje o vídeo é preparações para a minha fogueira, o meu arraiá. Tá chegando São João e eu vou fazer uma fogueira amanhã. E tô aqui na labuta para poder organizar. Aí tô indo ali agora no mercado com mãe para poder comprar algumas coisas para fazer tipo comidas típicas, né? Essas coisas. Vai dar certo. Vem comigo. Buenas tardes, minha gente. Já estou aqui. Eu e Genivalda. Dá oi, mãe. Fazendo as compras para a fogueira. Mas mãe tá comprando outras coisas ali. Ah, é, para ir para a fogueira. É verdade. Aí vamos comprar, minha gente. Vamos fazer. Mãe, bolo não, né? Melhor comprar pronto. Gastar caro. Aí é melhor comprar o bolo pronto. Olha. Tem um monte aqui. Várias fragrâncias. Tem que ser bolo de milho, eu acho, né, mãe? Canjica, tem que comprar coisa pra canjica. Agora eu tenho que saber o que é que faz pra canjica. Pera ainda. Deixa eu pegar o bicho-língua aqui. E aí... Mãe, tu acha que salsicha quantos quilos pra fazer hot dog? Tu acha que é melhor deixar lá a vasilha assim, o povo fazendo? Eu acho que Cortadinho. dá lá pra esquentar, né? Aí vai na hora certo. E aí o povo vai pegando depois, né? Verdade, verdade. Vai dar certo, minha gente. Bora se embora. Minha gente, que calor é esse? Não tá tendo base não, calor demais. Mãe subiu aqui pra deixar umas coisas na casa dela. Fiz as compras já, lá pra fogueira. Só que os negócios, as comidas, essas coisas, só vai fazer amanhã. Aí hoje eu acho que eu vou lá na roça, ver como é que tá as coisas. A mãe disse que vai fazer, pra gente tentar fazer uma mini ornamentação, né? Mas as coisas mesmo de verdade, é tudo amanhã, menino. Vai ser pauleira, minha gente. Mas... E aquele grude assim, ó. Hoje foi lá pra casa, hoje foi meio dia e meio pra ir pra escola. Quem? A menina. Pois é. Buenos dias, minha gente. É babado, viu? Deixa eu dizer a vocês. Hoje é o dia da fogueira. Limpar aqui essa câmera. E aí eu tô aprumando pra poder ir lá e buscar a lenha, minha gente. Aí tô chegando aqui na casa do meu amigo. O palhaço acordou agora. Aí eu tô indo buscar ele. E vou lá na Lagoa do Boi buscar a Laila, que é outra palhaça. E aí a gente vai buscar. Menino, tá um frio, minha gente. Um frio que foi duro pra me acordar. Vou dizer a vocês. Babado. Moço, olha essa vaqueira. Eu gosto. E essa bota, acho mal, né? Olha o papel, não pode mostrar. Meu Deus, tá com caganeira, é Laila? Ei, agora deixa eu te dizer um negócio. Ô, gente, peraí. Tá aqui. Essa bota aí era pra tu ir pra fogueira de noite, caralho. Pra que não? Vai com a minha botinha bonitinha, tá dando? Ai. Minha gente, tamo indo lá, viu? Atrás em busca dos pau. Vai dar certo, com fé em Deus. Oi, a sustância é guizão. Tu é doido. Ah, bebendo no inferno. É doido. Uma hora da já embebedando, véi. Tu vai dormir na hora de cortar a lenha lá, o safado. Tu é doido. Não vai botar os pau de lenha pra pegar fogo também, não? Não, tem que ser toco pra poder. É, Guilherme, tu pode entrar logo aí, viu? Tu pode entrar, tu só fica olhando. Não, meu filho, se couber, olha, Na hora que eu voltando dessa aí, você tá trajada já. E cadê o pau de cana? tá lá no carro. O cachorro morreu engasgado com picoca. Picoca, bicho. Já tu sabe que tem um negócio com ele, Jacatu é dia demais. Chacatu ali é. Ah, minha filha, tu trouxe nós pra onde tem vaca? Não sei nem de quem é a roça, minha gente. Só sei que nós entrou. Olha isso que é a mulher de verdade. Segura no pau, quebra o pau, derruba pau. Eu gosto muito do pau. Isso derruba pau, menino. Não é pouco não, viu? Já vai deixando aí, esparramado pelo caminho. Na volta nós vai pegando. Uai! Uai, minha gente.
Ai, arranhando as pernas tudinho. Será que eu acho que eu não passei nem um creme de pele hoje. No frio que eu acordei. Vai levar esse filho? Vou acertar o bicho no mesmo lugar. Meu Deus. Eita peste, Guilherme, pelo amor de Deus. Maria! Por que que os homens vivem menos aqui, viu? Maria, doido. Maria! Guilherme, tá indo? Agora deu de noite, desbravando, como é? Desbravando os matagais. Gente, coisa aí, a perna. Até agora tem 2 minutos de fogueira já. Só falta agora 7 horas. Tá doido. Esse aí tá bom? Tá. Oi! Menino, bicho. É a maior, viu? Meu Deus do céu. Se derruba um pau, menino. Eu gosto. Eu gosto. Cadê? Chacatum disse que achou uma. Pega lá, pega pro carro logo esse porra, senão esquece aqui. O quê? Senhora Maria, que é o caminho aí vai pegando. O caminho do carro, esquecer? Lá esse diabo aí. Maria, pá. Maria. Também tomaram 1,5 litro de caldo de cana, não tem como a pressão não baixar, não. Menina, é pau, viu? É pau, é pau, é pau, é pau. É por aqui que passa? Eita, chegou outra serena. Achou o fiotão, meu gente. Eita. Dura é chegar lá, porque aqui, ó. Menino, tá babado. Eu com medo de pisar numa cobra. Ah, Maria. Ui, agora é engraçado, né? A gente tem medo de pisar em cobra, mas sentar é uma beleza. Moça, aqui do lado leste, viu? Eu acho que é o marmião mesmo. Cadê, bestagem? Cadê? Não faz lagarto pelado, não. Calma aí, tem um outro. Maria, esse aí é o fiotão, viu? Esse é grande, agora só faltou ser um pouco mais grosso. Aí é pra tirar o retrato aqui? Aí é a pose? Faz a mídia, faz a mídia. Meu Deus, pra que a pessoa sobe em cima? Deixa eu tirar a foto, vai. Ei, tu tá rindo igual as fotos da escola, que a gente bota a mão na cintura e tira. Maria, olha lá. Grita madeira aí, Gui. Madeira! Maria, tá doido? Você lembra, né, cara? Tu cuidado, tua orelha tá bem fornida aí também, viu? Repara, minha gente, lá vem, olha. Lá vem. Rapruma. Menino também aqui pra passar, tá babado, viu? Menina, que será que dá fogueirinha, Guizão? Dá pra queimar cair. Minha gente, tudo eu que peguei, olha, eles ficaram só olhando. Esqueça. Esqueça. Bora, bora. Bora, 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 bora. Cuide. Ui! Olha isso, pega Olha lá. Cauê sai do mato pro modo cobra. Vai em cima aí. Eu vou cobrar a diária aqui do motorista. E eu também tô dirigindo, aí nós dividimos. Cauê gosta de ir em cima do pau, né, Cauê? Aí vai feliz. Uai. Minha gente, tô aqui testando os drinks de hoje. Ave Maria, que fome da enzima é essa, gente? Sai do mato, Cauê! Sai do mato, amor. Aqui é a Tu é doido, aqui é a merenda, viu? A hora boa, a hora boa. Eita, e tava bom, Já ajudei, ó, já ajudei. Peguei guardanapo de fora. Ah, você é raça de Marta, você é a melhor do Brasil. Olha como tá feliz, minha gente. Sai do mato, Cauê! Sai do mato, amor. Olha que lapa de boca!
mexe o bumbum.